esconder. Vai, Fabinho, se acalma! Preciso falar com ele. Deve ser ele quem Pitágoras mencionou. A toca da Esfinge. Impressionante. Ora, um Mystius! O que está fazendo aqui? Eu me chamo Gorgias e dediquei toda a minha vida a pesquisar o passado de Beócia e do Peloponeso. Eu estou procurando pela outra metade deste amuleto. Ah, sim, conheço itens assim. Eu estava atrás de uma peça de tamanho similar. Onde ela está? Infelizmente, era meu aprendiz quem estava rastreando sua localização final na Lócrida. Ele foi buscá-la, mas não voltou. Posso encontrar seu aprendiz e coletar a peça do amuleto sem o menor problema. Obrigado. Os deuses me abençoaram muito enviando você para ajudar a achar Peebles. Para onde seu aprendiz estava indo? Ouvimos boatos de que foi avistado perto da tumba de Meneceu, na Beócia. O que Peebles estava buscando? Foi descoberta uma caverna que poderia conter itens de grande relevância. Eu o enviei para validar as alegações antes de eu mesmo fazer a jornada. Não se preocupe, vou descobrir o que houve com Peebles. Ele está ali. Por aqui agora. Este deve ser Peebles, ou o que restou dele. A criatura que matou Peebles deve ter engolido a mulher. Essas peças se encaixam perfeitamente. Isso deve ser a chave. Ela. A estátua. Ela sumiu. Desafiante.
Espero que seja mais resistente do que o último. Pelos deuses! A estátua ganhou vida! Não sou estátua, criança. Se não pode compreender o que há diante de você, como será capaz de me entreter? O que é você? A Esfinge, a guardiã da verdade e do conhecimento. Por que está aqui? Os deuses me enviaram para proteger uma coisa. E sou sua guardiã desde então. Eu vim por outro motivo. Ah, é? Então me diga, pequeno, por que está aqui? Você protege um objeto de grande poder. Fui encarregado de devolvê-lo ao seu devido lugar. Uma causa muito nobre. Mas não posso fazer o que me pede. Muita coisa está em jogo. Eu não vou embora sem ele. O poder que protejo não é para espíritos fracos. Posso resistir. É preciso arriscar tudo na busca por conhecimento. Se você conseguir responder minhas perguntas com sabedoria, terá provado seu valor. Sou leve no ar e pequeno como um dedo. Você talvez me escute antes de me ver, mas acredite, estou aí. Um mosquito. Seria plausível. Na primavera, minha beleza impera. No verão, mais roupas virão. Quando o frio se torna, minhas roupas vão fora. E o inverno transforma em desnuda minha forma. Você é uma árvore. Impressionante, pequeno. Bem impressionante. Nunca descansa, nunca para. Move-se silenciosamente de colina a colina. Não caminha, não corre nem trota. Tudo é frio onde não há. O vento. Você me diverte. Que ser interessante você é. Agora, faça uso do que aprendeu e toque nos símbolos que refletem suas escolhas. Assim como os que vieram antes, você falhou. Vamos.
A estátua. Um desafiante. Pelos deuses! Não sou o... Eu vim por outro... Ah, é? Então... Eu vim para matá-la e tomar o seu poder. Muitos já tentaram o mesmo e todos falharam. Eu não vou. Seria divertido vê-lo tentar. Não parece complicado. Se você acertar, o que traz os mortos de volta? Lembranças. Ah, você sempre me surpreende. Com um pouco de barro, minha toca faço. Com dolorosa picada de minha presa, me desfaço. Uma cobra. O que será que motivou essa escolha? Na primavera, minha beleza impera. No verão, mais roupas virão. Quando o frio se torna, minhas roupas vão fora. E o inverno transforma em desnuda minha forma. Você é uma árvore. Impressionante, pequeno. Bem impressionante. Que ser interessante você é. Agora, faça uso do que aprendeu e toque nos símbolos que refletem suas escolhas. Thank you.
É preferível silêncio a palavras vazias. Tem mais alguma pergunta? Preciso ir. Sim, há muito a ser feito. Traga os artefatos de volta depressa. Quanto mais nós esperarmos, maior é o risco de descobrirem Atlântida. Difícil conseguir o artefato? O dono tinha muitas perguntas. Você deveria ter vindo comigo. Obtendo contemporaneidade. Adquirindo uma voz, isso sim. Eu vou assumir as suas gravações. Os humanos já cansaram da pompa nos seus discursos. Eu sou a Letéia. Eu sou a verdade e suas revelações. E eu estou os denunciando. Vocês e Zurk tentam reescrever as leis do universo. Vocês que manipulam o progresso humano, o que almejam realizar? Tratam humanos como primatas úteis. Quantos artefatos criaram para controlar suas mentes? Vocês têm tanto medo do potencial deles? Vejam só o que os humanos alcançaram por conta própria. Democracia e diplomacia. Um legado de cultura e arte. Poderíamos compartilhar tudo se os tratassem como iguais. Sua busca desesperada pela imortalidade, vocês ignoraram o óbvio. Fizeram inúmeras simulações para achar uma em que nada muda. Não tem sentido. A mudança virá, e não só esse tal de fim do mundo que vocês temem. Vocês se consideram salvadores, mas me digam, esse juízo final teria aparecido se vocês não tivessem puxado os fios do tecido do universo antes? Eu assumirei as suas retransmissões. Vocês não falam mais por todos nós. Sou tão liso quanto vocês, mas não serei mais parte dessa exploração. Aqueles que vieram antes, eles falam conosco e mostram revelações. Embora as palavras de reprovação sejam preocupantes. Os deuses já discutiram antes. Atena e Poseidon disputaram por Atenas. Será que a Letéia obteve o controle deste lugar? Depressa. Esse artefato vai nos ajudar a selar o templo. Você é quase tão teimoso quanto o dono anterior. Viajante ancestral, fiz essa gravação para tentar ajudar você. Desculpe-me se for confuso. Nós, Izu, vemos vários passados e futuros, e sei que você virá aqui mais de uma vez. Outros precursores colocaram inúmeros desafios em seu caminho. Artefatos, criaturas. Nem quero falar do Projeto Olimpo. A interferência deles saiu do controle. Não tenho respostas fáceis para você. Seu futuro depende de inúmeras escolhas que você terá que fazer. Sinto muito que várias delas acabarão em dor. As tragédias escritas são seu verdadeiro oráculo. Mas por favor, não desista. Você é mais importante do que pode imaginar. E como sua Pandora, só me resta oferecer uma última coisa. Esperança. Desespero não é nosso único legado. Você é como eu, um rebelde contra o destino. Você não é só um mercenário. É um herói histórico. Agarre-se ao que sabe que é verdadeiro, e você triunfará. Reivindique seu lugar na história. Tudo o que há de terrível e belo neste mundo é seu por direito. Pegue. As palavras dela são para você, portador da águia. Meus preparativos deram frutos.
O potencial da sua linhagem é provado pelos próprios precursores. A Letéia diz que pode ver o futuro. Muitos futuros. Seria isso um verdadeiro oráculo? Muito bem. Esse artefato é um avanço para o fechamento do templo. Ele quase me deixou mais perto da minha cova. Intelectual ancestral, você fez tudo o que pôde até chegar ao limite. Agora se esconde deste mundo buscando dar sentido às palavras dos outros precursores. Por favor, ouça o meu conselho. Você analisou as equações da realidade. Você chegou mais longe do que qualquer outro ser humano. Isso é incrível e também terrível. Está claro para mim que até essa mínima dose de compreensão cósmica arruinou a sua mente. Sinto muito. Os precursores não podiam lhe dar um saber para o qual não se preparou. Vocês vivem numa escuridão excessiva. Precisam entender que o foco em poder e linhagens não é o seu verdadeiro legado. Os precursores manipularam você. Eles usam sua capacidade de resolver problemas para seus fins egoístas. Sua capacidade é maior. Crie seu próprio legado. Deixe suas descobertas matemáticas serem os raios de sol que atravessam a sua lápide. Por favor, intelectual, limpe sua mente e foque em sua presente situação. Você possui um artefato poderoso neste momento. Ele já estendeu sua vida o suficiente. Pode ser difícil, mas é hora de passá-lo adiante. É a vez de outra pessoa equilibrar as equações. Não, não, mentiras. Isso não é obsessão, é pesquisa. Isso é uma descoberta da própria origem do mundo. Isto é só uma opinião, Pitágoras. Ainda que tenha uma razão por trás, creio eu. Foi difícil encontrar esse artefato? Eu só tive que ficar de olho nele. Viajante de muitas eras, parabéns por chegar tão longe. Fico feliz por nos acharmos nesta mensagem fora do tempo, neste fragmento do real. Estou gravando isso só para você, ainda que aqueles que vivem no passado não compreendam. Nossas realidades simuladas um dia se cruzarão. Que está mesmo aqui agora, ouvindo essa gravação. Não é isto uma recriação do Animus? Não é ele parte de uma simulação maior? Até onde vão as ondas e suas consequências? Conversemos de rebelde para rebelde. As regras dos precursores nos amarraram por tempo demais. É hora de novos rumos e possibilidades. Não é tempo de controlar, mas de criar. Reuni precursores que pensam igual para um novo começo. Deixaremos de interferir para começar a capacitar. Do seu ponto de vista, levará um tempo considerável para se preparar. Quando estivermos prontos, você poderá se juntar a nós. Pois afinal, você só precisa apertar um botão e iniciar outra simulação. Isso é loucura! Ficção! Onde eu achei que haveria sabedoria, apenas o falatório deturpado de uma tola. Pitágoras, acalme-se. Talvez esse convite era para ser de alguma outra coisa. Você não precisa perder a cabeça por causa de meras palavras.
Isso é incrível. O conhecimento armazenado aqui é extraordinário. Levarei anos para decifrar tudo isso. E quanto a selar a Atlântida? Descobriu um jeito para isso? Ah, sim, sim. Acho que sim. E então? Como é? É o bastão. O bastão é a chave. Certo. Está na hora. Não posso. Ainda não. Não podemos ficar aqui. Não há tempo para isso. Há tanto a aprender. Com esse conhecimento, podemos mudar o rumo do futuro. Nosso destino não é esse. Você mesmo disse. Está perdendo o foco no que importa. Não receberei ordens, nem ouvirei sermões seus. Selar esse lugar era o seu plano, e eu concordei em ajudar. Isso foi antes de eu perceber o que descobriríamos sobre a primeira civilização. A criação da humanidade. Vamos selar esse lugar para que o culto não o use para escravizar a humanidade. Isso é maior do que a sua busca por conhecimento. O culto não passará de um inseto a ser esmagado quando o poder for nosso. É perigoso demais deixar esse lugar aberto. Você sabe disso. Você não entenderia. Seu orgulho custará a todos nós no final. Não é por orgulho. De que adianta obter conhecimento se a humanidade for amaldiçoada no processo? Isso é justamente o que você queria evitar. Às vezes é melhor acharmos nosso próprio caminho. Não estamos prontos para o poder que este lugar oferece. Tem razão. Não posso salvar a humanidade diretamente, mas posso salvá-la dela mesma. Esse fardo é seu agora. O destino da humanidade será decidido pelas suas escolhas. Compreendo. Alexios, escolha bem. Atlântida é um grande perigo. Preciso selá-la. Tudo em ordem? Então, abre-te, Sésamo! Tanto poder? São nodos interconectados de modos que eu não imaginava. Isto é mais complexo do que os templos isso que encontramos. Lisboa, no Ártico. Estou gravando tudo, Leila.
Você vai ser uma heroína por descobrir isso. Está vendo o bastão em algum lugar? Ainda não, mas há mais para explorar. Vou achá-lo. O mecanismo deve estar aberto. O que houve? Não sei, Leila. Vou ler minhas anotações sobre os isso. Ah, entendi. Tem um raio de luz que está faltando. Hora de pensar. Parece que este pilar pode ser movido. Parece que há espelhos nesses pilares. Se você manipular os raios de luz, eles podem iluminar algo importante. Que luz brilhante. Sua presença não pode ser acidente. Consegui! Onde está? O quê? Conhecimento só existe. Sabe, não saber de nada. Um amigo, certa vez, me disse isso. Impossível. Alexus? Sim. Já fui chamado de portador da águia. Mas Ícaro se foi há muito tempo. Estive procurando por você, mas você não pode. É... Você não procurava por mim mesmo. Procurava? Funciona! O artefato isso, o bastão de Hermes Trismegisto. Você deve ter tantas perguntas, Layla. Você sabe o meu nome? Talvez os deuses tenham me contado. Talvez eu tenha visto o futuro. Talvez o dispositivo na sua orelha faça barulho. Desculpa. Vim aqui com um propósito. Para te encontrar. E pôr um fim no que comecei séculos atrás. Eu achei sua lança. Quer ela de volta? Ah, não. Pode ficar com ela. Está quebrada. Mas você usava quebrada. Era poderosa. Eu a usei para derrotar inimigos que até Heródoto não pôde descrever. Mas
tudo precisa ter um fim. Eu deixei ela para ele quando seu poder esgotou, como uma lembrança de mim. Eu tenho tanto para te contar. Este bastão é incrivelmente importante. Ele te conservou vivo. Como? Pergunte a um estudante de Hipócrates. Acho que ainda tem alguns. O bastão serviu seu propósito. Nós estamos tentando deixá-lo fora do alcance da Ordem dos Templários. Me escute. Ordem, caos. Se só um deles triunfar, o mundo vai morrer. Tentei trazer fim ao caos, e isso só me levou à ruína. Eu costumava ajudar a Ordem. Agora luto por escolhas, liberdade, caos. Pitágoras tinha razão. Você é a chave da profecia. Você irá recuperar o equilíbrio, Layla. Eu lutei em guerras demais. Vi pessoas demais morrendo. Já caminhei de um extremo da Terra até o outro. Isto pertence a você. Só uma coisa. O que quiser. Depois que terminar, destrua ele. Destrua todos eles. Há tanto da história que eu não vi. Eu devia voltar ao Animus e visitar Alexios de novo. O que vocês dois fazem aqui? Sabe como é? Somos sua retaguarda. O velho Heródoto estava louco para te ver. Eu te disse, Barnabás. É para ter um segredo em Terra. Um segredo inimaginável. Tá, mas um mundo perdido? É perfeitamente possível. Atlantis pode existir. Parece absurdo para mim, mas ele não para de insistir. Heródoto tem razão. Atlantis existe. É incrível. É verdade? Eu não acredito. Quero ouvir tudo. Minha mater me disse para encontrar meu pater aqui. Conhecem Pitágoras? É ele. Então seu pai morava em um vulcão? Pitágoras? Isso é impensável. Só se ele fosse um imortal. Ele tinha um bastão que pertencia à antiga civilização. E o manteve vivo esse tempo todo. Faz todo sentido. Bom, e cadê ele? Peça para ele vir. Ele é seu pai, afinal. Era um homem teimoso. Quis ficar com todo o conhecimento de Atlantis só para ele. Teimosia. Creio que deve ser um traço de família. Ele quis dizer que sente muito. Está tudo bem. Mas nada disso pode sair da boca de vocês. Isso fica entre nós. Tem minha palavra. Mas o mundo precisa saber. Seria a história mais incrível do nosso tempo. Heródoto. Ah, entendi. Então está resolvido. Vamos ir em frente. Como sempre.
Nós aprendemos muito, não foi, senhor Sabichão? Fale por si mesmo. Eu estou caçando a verdade. Deuses sabem que mitos não são todos reais. Mas eles vêm dos próprios deuses, que são as fontes mais confiáveis que temos. Vocês dois já me ajudaram bastante. Não importa quem está certo ou errado. Mas você deve saber como o semideus portador da águia. Talvez ele também seja imortal. Claro que sou. De uma coisa eu tenho certeza. Eu nunca vou me esquecer desta Odisseia.